Pais e alunos do Colégio Objetivo, um grande abraço para todos. Hoje, esse vídeo é especialmente dedicado às crianças e às mamães da educação infantil e do primeiro ano, pois esta semana se comemora o Dia das Mães. E pensando nas mamães e nas crianças, elaborei 5 brincadeiras para serem feitas em conjunto, mamãe e filhos. Então, vou chamar minha filha aqui que vai me ajudar, tá? A Tuane. Então aqui eu vou, atividades vão ser feitas pai e filha, mas vocês vão fazer mães com os filhos ou suas filhas. Então, primeira brincadeira hoje vai ser a brincadeira do canguru, onde em vez da criança se deslocar na bolsa, vai deslocar em cima dos pés das mães. Então a criança vai pisar em cima do pé e a gente vai deslocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 passos foram feitos, é o espaço que eu tenho aqui. E agora a criança vai voltar imitando o canguru. Então a mãe vai ajudar a criança a saltar bem alto. A gente vai repetir essa brincadeira mais uma vez. Então o canguru vai de carona no pé da mãe. E volta imitando o canguru, saltando bem alto. Segunda atividade agora, ou brincadeira, vai ser a brincadeira da centopeia. Então, a criança e a mamãe vai ficar na posição de engatear e a gente vai deslocar, mexendo nossas mãos e nossos pés, que nem a centopeia. Em várias mãos e vários pés. E agora a gente vai voltar e a mamãe vai ser a cabeça da centopeia. Vai deslocando pernas e as mãos. Terceira brincadeira agora, a gente vai fazer a brincadeira do abdominal, onde eu irei deitar sobre a toalha e a criança vai pisar nos pés da mãe. E eu vou fazer 10 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a gente vai inverter. A criança vai deitar, a mãe vai ficar em pé e a mãe vai ajudar a criança a fazer um movimento. Ó, puxa e solta. Puxa e solta. Puxa e solta. Lembrando que as crianças são pequenas, então a gente vai auxiliar no movimento. Puxei, soltei. Outra atividade agora, e é uma brincadeira que eles gostam bastante, a gente vai usar a toalha e a brincadeira do relógio, onde eu irei rodar a toalha no chão e a criança vai saltar para a toalha não pegar o relógio no corpo dela. 1, 2, 3, 4, 5. Agora roda do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5. Ih, matou a cobra. Agora a criança vai rodar para a mãe saltar. 1, 2, 3. 4, 5. Fiz apenas 5 vezes com a minha filha, mas deixe as crianças fazerem bastante, tá? E a última atividade agora é a atividade da ponte, onde a criança e a mãe vão ficar um de frente para a outra, as duas mãos no chão e os dois pés, posição da ponte, a gente vai bater 10 vezes a palma. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parabéns, Tuane. Então, minhas crianças, um grande beijo para vocês e um beijo muito especial para todas as mamães.